É bolso deles, né? É. Comendo. Bonjour, pâtisserie. Pastaria, bom dia. Pastaria, bom dia. O que está comendo? As coisas, a marmita, os parques de quem tem ali pendurados os patinhos, não ver os patinhos ali pendurados. Não precisa comer aquilo, né? Ah, tem ali coisas agora mesmo. Tem pão, olha, não vejo as duas. Tem coisas ali. Ah, vai tirando. Das 10 às 8. Deve ser o peso, não é? Também vá, vamos lá. Já se vê. Escuta, outra é aqui embaixo, acho eu. Era para aqui. Não é para baixo? Não, estava aqui a dizer que era já aqui. Não, ela está bonita. Não, aqui estava a dizer que era aqui. Sim, acho que era esta aqui, esta coisinha aqui. Aqui? Creparia, creparia. Mas não era isso. Putz, já vamos ali comer aquela coisa, né? Depois da Santos. Não, mas não era isto que eu queria. Não era isto que eu estava a ver. Antigamente era aquela coisa, era um carro. Estas Santos também são boas, né? Parece que têm bons pratos, mas tu queres comer aquela coisa ali, né? Ou queres uma Santos? Tu é que sabe. Basta uma sandezinha dessas, se calhar, não? É isso com carne? Ou não vale a pena? Frio. Acho que não vale a pena. Frio não. Não? Vamos lá ver ali como é. Vamos lá ver aqui como é que é este aqui. Como é que funciona aqui esta. As coisinhas. 18 €. Sim, mas isso é o peso, não é? 4. Petit, grande. E as unidades pequenas e grandes. 5 peças, 3,90. Queres uma coisinha de cada coisa para testar ou não vale a pena? Tu é que sabes? Eu não sei. 2,5. Também não. Não queres nada, não é? Pensavas que isto era uma coisa diferente, não era? Patos. Olha a orelha de porco. Olha as patinhas da galinha. Patinhas da galinha. Queres um bocadinho? Queres um bocadinho de orelha? Ah. Patas não? Então, porque... Eu não gosto disso assim. Não gostas disso assim? Então vamos lá embora. Espera aí, vamos lá ao próximo. A próxima coisa. Então o que é que achaste aqui do restaurante? Não, tem a coisa só que não está habituada a comer as coisas assim, Paulo. Gastar dinheiro para deitar fora. Então provavas uma coisinha de cada, não precisas cobrar muito. E aquilo ali é frio. Está bem, mas espera aí. Vamos ir comer. Quanto é que é? Há estudantes. 7,90, hã? Cheira tão bem. E os tacos tens ali, estudantes. 7,90. Estudantes. Menu estudantes. 7,90. Vamos lá ver? Também pode comer. Sim, vamos aí ver como é que é aqui as coisas aqui dentro. Vamos lá ver aqui na mesa. Olha o que é que temos aqui. Tem asinhas, sanduíches. Eu quero um coisinho dentro. Estou carregando. Tu não consegues carregar nas coisas? Eu consigo. Pronto. Qual deles é que queres? Não é pequeno, não é? Não, isto é de queijo, este é maxi, este é naan, este é farafel, polete. Olha, se quiser é melhor, isto é barato e tem tudo. Babs, babs que é porco. Eu gosto. Porque tem coisas. Este aqui? Sim. Qual é o molho que queres? Maionese? Não. Isto é molho branco? Eu quero aquele um bocadinho de piripiri, a ser este ou este? Arribas, é? Não sei qual é. Argiri. Queres que tu é farto? Qual é que queres? Qual é um qualquer? É um qualquer? Sim. Eu quero este. Só um, né? Pois. É um coisinho de batata. Esse aí? Ah, não. Tu gostas? Ah, tens... Não, foi a partir de dois. Ah, não, então assim, deixa lá ver. Não. Não, então assim... Não, acho que é para escolher dois molhos. Tem que ser dois molhos. Acho que é 8,50. Até acho melhor este. Big Bug Burger. Carrega. E agora qual é que é? Quer complementos? Queres algum complemento? Não. Queres batata e cebola frita? Não. Quero batatas fritas. Isso já está, já traz. Não, este aqui é de borda, acho eu. Já não quero, já traz. Não traz, é para tu escolheres, pá. É mais 50. Pronto, então mas tu é que quiseres para escolher. Não, aquilo aí é que é para escolher sem nada, este aqui é mais 50. Então, mas isso é cebola. Pronto. Tomate, deixa ver. Não, isto tem que escolher duas ou três coisas, vai escolher. E queres? Mas qual é tomate? Tomate. Queres comer a face ou não? Ou cebola? Pronto, chega. Vai escolher tudo. Não a ver, espera aí. Não, isto está... Ah, isto aqui é para dizer o que tu queres. O que é que queres naquilo? Para pagar. 20,50 €. E quer compor? Ou compor? Compor. Qual? Não sei o que quer dizer isto. Não? Não sei o que quer dizer isto, mas sim. Para eu comprar. É a mesma coisa da escrita, não é? Sim. Ora, então este já veio, foi 21,50 €, foi um 10,50 € e outro 11,50 €. Este aqui é o pãozinho, acho que é pão de queijo. E temos aqui esta carninha. O que é que achas disso? Está bom, só que esta pica. E o senhor é do Bangladesh. O senhor está aqui e está a dizer que quer ir para Portugal. Ah, tudo bem. Então aqui estes molhozinhos. Like this? Ok. Yes, I try. Thank you. Pita e o molho picante. Nossa Coca-Colas, que veio Coca-Cola zero e Coca-Cola normal. Vamos lá provar aqui como é que é. Até isto é picante, não é? Este é de kebab. E pica. Pica bem. Mas o pão é bom. Estava o senhor a dizer que lá uma coisa custa 6 €, cá custou o dobro. As coisas aqui são mais caras, está a dizer? Há uma comida e isso tudo, custa aqui, lá custa 6 €, aqui custa o dobro dessas coisas. Por acaso até está bem servido. Está bom. Carne. Por baixo é o que é? Por baixo da salada. Uhum. Carne é só por cima. É por baixo da salada, estão a ver? É alface. E a batata. E o molho. Já tem muito mais, Paulo. Depois também já tem muito mais. Depois é isso que faz mal a uma pessoa. Vamos lá. Vou ver aqui o pão. Pão do meu. Então. Guarda isso. Guarda este, mas este é de queijo. Este também é. Já estamos a jantar hoje. Tem uma camada de queijo, estão a ver? É bom. Vamos lá continuar aqui, a desfrutar. O coisinho está bom, mas está bom. Agora libertar dos mãos. Bem bom. Este branco é maionese, tem por cima. That one, mozzarella sticks. Costume fromage. Fromage, ok. Cheese, ok. Obrigado. Ok. Este assim. Me ofereceu. Vou provar. Está muito bom. Isto agora? Certeza. Uhum. É que isto guarda-se. Está bem. É muito bom. Acaba de ser agora, está bem quentinho. São palitinhos de queijo. Um espetáculo. Então, Lucília, está enjoada? Ah, já está. Está a sofrer. Então, o que é que achas aqui disto? É queijo. É queijo? É bom, não é? É queijo frito, não é? O que é? Preciso da tarde. Para mim não se quer estar assim muita coisa. Mas para ela está. Até Lucília, o que é que achaste da comidinha? Pica muito. Pica muito? Olha, mas está na lavandaria. Mas estava bom. Paga-se com visa. É pior é porque aqui não. Aquela carne encarnada é que é pior. É pior? É. Não se quer picar quase nada. Ah, pois. E aí tive que comer cá a porcaria quase toda. Porcaria, entre parênteses, né? Porque estava bom, né? Mas tudo assim não comes nada, por não fiquei. Que tem que fazer de. Como é que é? Dividimos depois da vez. Ah, dividimos o quê? Comes tu, então vou. É por já, só quem tem calorias agora, quem tem estado a comer, depois só a ginástica que tem que fazer depois para queimar estas calorias todas. Tu não comes quase nada, depois é que tem que comer tudo. Estava bom, mas é pá, mas. Só que um gajo também, mesmo bom, gajo não pode comer tudo, senão já estou gordo, senão. Realmente o que é isto? Não se percebe. Há uma menina, olhado lá, qualquer uma loja qualquer chinesa também. Já comprámos 300, vim aqui com este guarda-chuva, comprámos nós o guarda-chuva, acho que foi 5 euros o da Lucy, e o meu como é retrátil automático, este aqui, vamos ver aqui agora, este custou cerca de 10 euros, tem aqui o botãozinho, né? Estou a ver esse botãozinho, vamos aí passar para cá, vamos ver o jardim, ali para cima. Disneylândia, Paris. Paris, Torre Eiffel. Já temos a cama já. Foi só puxar para a frente. A Lucília está feliz. Já tem ali a cerveja dela daqui. Da Cronen. A Lucília já está ali a fazer refeição. Tu o que é que achas aqui disto? É queijo. Lucília, o que é que achas daqui da comida? É pena não ter grelhados. Não ter grelhados? Mas é bom. E a sopinha, como é que estava a tua sopinha? É boa. Que era igual a esta aqui no Brasil? 40, 41, 42. 1,30€, estás a ver? Então o que aconteceu, Lucília? Pagar 2 euros, pirou uma casa de banho para ter papel higiênico, amarelo, cor de laranja. Cor de rosa, preta, azul. Batista anda tudo aos saltinhos. Anda tudo aos saltinhos? Ah, que então, opa. Vê lá, podias ter trazido um máximo. Quem quiser deixar de fumar, venha para aqui morar. Olha, de fumar e de comer. Oh, então fofo aqui. Tão fofinho, olha. Não tiveste com o Papa Francisco? É, Papa Francisco, é Marilão. É. E esse fulano aí, quem é que é? Esses nós conhecemos lá nenhum. Conheço lá nenhum. Mas até é calor. Olha aí, tantos cadeados ali, fica lá. Então, mas tu gostas das alturas? Olha para baixo. Eu estou olhando para baixo. Mas deste lado aqui é melhor. Tem um buraco grande. Olha os prédios lá ao fundo. Até o Lucília, o que é que achas do passeio? Está muito frio, muita vento. Muito frio, muita vento? Já está a chover. Olha para ali, você olha para a máquina, não é? Depois fica mal, vá. Faz a Deus. Tchau. Paris, vamos, Marcelo. Paulo, Lúcio. Bem-vindo a Veneza. Encontramos-nos no Sara. Estamos por Marrocos. Da Serra de Nevado, por Londres, por Gibraltar. E na Ilha Terceira, nas Berlengas. Havia um navio que foi para o mar. O nome do navio era Bula de Chá. O vento soprava, a proa rompia. No mar ninguém nos via. O baleeiro chegou por fim, trazendo açúcar e um chá para mim. Depois da caça acabar, voltaremos a remar. Depois de dias em alto mar, avistamos a baleia para caçar. O capitão então gritou: não há como fracassar. O baleeiro chegou por fim, trazendo açúcar e um chá para mim. Depois da caça acabar, voltaremos a remar.